الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم أما بعد caros irmãos, estamos prestes para receber o melhor dos meses. Este mês que o verdadeiro crente aguarda com muita firmeza, com grande ansiedade, porque tem a plena consciência de que neste mês ele consegue adquirir o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala e ganhar inúmeras recompensas. Portanto, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam e os seus companheiros, muito antes de chegar este mês esperado, preparavam-se para recebê-lo. Não preparavam-se com salgados, chamuças, rissóis, quadrados. Não são desses preparativos que eu estou cá a referir-me. Eles preparavam-se espiritualmente com muita ansiedade. E é por isso que consta no hadith: Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. O Allah subhanahu wa ta'ala, um dua, conceda baraka no mês de Rajab e no Sha'ban. وَبَلِّغْنَا رَمَضَانَ, e faça-nos chegar o mês de Ramadan. Faça-nos chegar o mês de Ramadan. A vida dos companheiros do Nabi sallallahu alaihi wasallam estava virada em torno do mês de Ramadan, conforme consta que eles, 6 meses antes da entrada do Ramadan, imploravam a Allah subhanahu wa ta'ala para lhes fazer chegar a este mês. E depois do Ramadan, os restantes dos meses imploravam a Allah subhanahu wa ta'ala para aceitar as suas adorações, para aceitar o salah que eles fizeram durante o mês de Ramadan, para aceitar o jejum que eles fizeram no mês de Ramadan, para aceitar o sadaqah que eles deram no mês de Ramadan. A vida dos companheiros de Nabi sallallahu alaihi wasallam andava em torno do mês de Ramadan. E o preparativo, o melhor preparativo que nós podemos fazer para o mês de Ramadan, oh meus irmãos, é limpar os nossos corações. Limpar os nossos corações de tudo que atrai a fúria de Allah subhanahu wa ta'ala. Limpar o nosso coração do amor pela música, pelos filmes, pelas novelas. Limpar o nosso coração do ódio, do rancor, da inveja. Não é possível nós juntarmos no recipiente algo puro e impuro. Água pura e urina num único recipiente. O mesmo sucede com o nosso coração. Ou temos algo puro, ou temos algo impuro. A opção é nossa. É impossível tu juntares o amor por Allah e, ao mesmo tempo, o amor pela música, o amor pelos inimigos de Allah subhanahu wa ta'ala. É impossível você juntar no seu coração o amor pelo Nabi sallallahu alaihi wasallam e o ódio e a inveja. São coisas contraditórias. Portanto, o melhor preparativo, caros irmãos, é limpar o nosso coração. Estarmos saudáveis espiritualmente. E, por favor, façam chegar esta mensagem às vossas esposas em casa. Façam chegar esta mensagem. Infelizmente, as nossas esposas, as nossas mães, as nossas filhas,
quando aproxima-se o Ramadã, ficam todas baralhadas. Até algumas delas detestam a aproximação do mês de Ramadã, porque dizem que é no mês de Ramadã que nós temos que acordar cedo para preparar, fazer grandes banquetes, e passamos o dia na cozinha fazendo pratos que durante o ano não comemos. O Ramadã parece um mês de gastronomia. Que aquilo que não comemos nos outros meses, vamos provar neste mês. É neste mês que as senhoras em casa preocupam-se em entrar no Facebook, no Twitter, para procurar as novas receitas que o seu esposo nunca provou. É uma boa prática, mas não é ideal para o mês de Ramadã. O mês de Ramadã é o mês do Coran. O mês de Ramadã é o mês do Coran. Não é por acaso que Allah subhanahu wa ta'ala, quando falou do Ramadã, podia ter dito muita coisa. Mas a primeira coisa que falou, qual foi? شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الفرقان. É no mês de Ramadan que nós revelamos o Corão, este Corão que carrega consigo a retidão, este Coran que carrega consigo brilho, este Coran que carrega consigo a cura para as nossas doenças, sejam doenças espirituais ou não espirituais. Aquele que deseja estar saudável, estar bem consigo mesmo, deve apegar-se ao Coran. Porque se você não apegar-se ao Coran, automaticamente você vai se apegar às outras coisas que atraem a fúria de Allah subhanahu wa ta'ala. E é automático. E é por isso que Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا. Este é o caminho reto traçado por Allah subhanahu wa ta'ala, portanto apegai firmemente. Porque se vocês não apegarem-se firmemente, vocês vão se apegar às outras coisas. E é por isso que Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu diz que quando o Nabi sallallahu alaihi wa sallam recitou este versículo, fez para nós, desenhou para nós linhas. Fez uma linha reta e do lado direito dessa linha também foi fazendo outras linhas. Do lado esquerdo também fez o mesmo e disse que este é o caminho de Allah subhanahu wa ta'ala. Este é o caminho de Allah subhanahu wa ta'ala. E dos lados existem vários caminhos. No fim de cada um deles existe um Satanás a chamar-te para seguir. Para seguir as coisas que atraem a fúria de Allah subhanahu wa ta'ala. E são inúmeras. A música, a bebida, jogos de azar, adultério e assim sucessivamente. E aquele que quer se desligar com muita facilidade de tudo aquilo que atrai a fúria de Allah subhanahu wa ta'ala, então que apegue-se ao Coran. Allah subhanahu wa ta'ala dizendo para a melhor criatura, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: فَاسْتَمْسِكْ بِالَّذِي أُوحِيَ إِلَيْكَ
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. Apegai firmemente naquilo que foi te revelado. Veja, Allah subhanahu wa ta'ala a instruir o Nabi sallallahu alayhi wa sallam. O Muhammad, apegai firmemente naquilo que foi te revelado. Innaka ala siratim mustaqim. São palavras do nosso Criador. Por certo, tu estás no caminho reto. Por certo, tu estás no caminho reto. Veja, Allah subhanahu wa ta'ala está a comunicar-se com cada um de nós. Individualmente, Allah subhanahu wa ta'ala dizer que tu estás no caminho reto. Se quisermos ter a certeza que estamos no caminho reto, que sigamos o Coran. No hadith, Nabi sallallahu alayhi wa sallam diz: Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitab Allah wa sunnati. Eu deixei convosco duas coisas. Eu irei morrer. O meu ummat, eu irei deixar este mundo. Mas eu deixei duas coisas, que se vocês já pegarem a elas, então jamais estarão desencaminhados. Kitab Allah wa sunnati. O livro de Allah, o Coran, e o sunnah de Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Cada um de nós que questione a si mesmo. Qual é a porção do tempo que ele tira para as palavras de Allah subhanahu wa ta'ala? Qual é a porção? E faça uma comparação com o tempo que você tira para outras coisas sem interesse, coisas fúteis. Preocupamos-nos muito em conhecer a notícia do mundo, o que se passou em todos os cantos do mundo, nós queremos tomar conhecimento. Mas poucos de nós se preocupam em conhecer o que vai acontecer após a sua morte. O que vai acontecer após a sua morte, poucos de nós se preocupam. Ao passo que tudo isso está no Coran e Allah subhanahu wa ta'ala já deixou explícito. Aquele que deseja fazer um comércio sem riscos, que leia as palavras de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Inna alladhina yatluna kitab Allah. Por certo, aqueles que recitam o livro de Allah, wa aqamu as-salah, observam o salah, cumprem com o salah, primeiramente os cinco obrigatórios, e acima de tudo fazem orações facultativas, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, gastam daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala lhes concedeu. Yarjuna tijaratan lan tabur. Desejam com isso fazer um comércio sem riscos com Allah subhanahu wa ta'ala. Um comércio sem riscos com Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah promete: liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Por certo, nós iremos pagar de uma forma completa a essas pessoas. Innahu ghafurun shakur. Porque Allah subhanahu wa ta'ala é grato com as suas criaturas. Você faz pouco e Allah subhanahu wa ta'ala dá o dobro, o triplo, 10 vezes mais, 70 vezes mais, por uma única coisa que você pratica. O Coran é um milagre do ummah de Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Até os jinns, os gênios, quando ouviram o Coran, o que disseram? Aqueles gênios que eram descrentes.
كنا سمعنا قرآنا عجبا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Por certo, nós ouvimos um Corão admirável, palavras admiráveis que nunca antes havíamos ouvido. São palavras dos gênios. Em seguida, descreveram: Yahdi ila ar-rushd fa amanna bi. Por certo que este livro, este Corão que nós ouvimos admirável, guia para o caminho certo, e nós acreditamos neste livro. E nós acreditamos neste livro. O Corão é um milagre desta nação, do povo de Nabi sallallahu alaihi wasallam, do ummah de Nabi sallallahu alaihi wasallam. O prestígio, o orgulho do ummah de Nabi sallallahu alaihi wasallam encontra-se no Corão. A partir do momento, e isso já aconteceu, quando nós abandonamos o Corão, ficamos como espuma do mar. Não temos valor algum, temos medo de tudo e ninguém tem medo de nós. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Corão para o Nabi sallallahu alaihi wasallam: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم. Preste atenção, Allah subhanahu wa ta'ala a dizer ao Nabi sallallahu alaihi wasallam: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم. Por certo, nós fizemos descer para vocês um livro no qual existe o vosso prestígio. No qual existe o vosso prestígio. A honra do ummah de Nabi sallallahu alaihi wasallam não está nas grandes descobertas dos cientistas. Muitas das vezes nós ficamos atrapalhados, que nós muçulmanos não descobrimos nada, nós os muçulmanos não fabricamos nada. Não é louvável, não é louvável. Mas no tempo de Nabi sallallahu alaihi wasallam, os sahabas também não produziram nada. Já ouviram que inventaram algo? Os companheiros de Nabi sallallahu alaihi wasallam, tudo era importado de Yemen, do Império Romano, até as moedas não eram dos árabes, eram dos outros povos. Mas Allah subhanahu wa ta'ala concedeu, como nunca concedeu a povo algum, prestígio aos companheiros de Nabi sallallahu alaihi wasallam. Por quê? لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم. Por certo, nós fizemos descer um livro no qual existe o vosso prestígio. Em seguida, Allah subhanahu wa ta'ala diz: أفلا تعقلون. Despertando a minha e a vossa atenção. Será que vocês não ponderam? Procuram prestígio, é outra coisa. E abandonaram o livro de Allah subhanahu wa ta'ala. E no outro versículo Allah diz: وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ. E este livro é prestígio para si e para o seu povo. وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ. E vocês serão questionados. Serão questionados. O que vocês fizeram com este livro de Allah subhanahu wa ta'ala? Já há quanto tempo que ninguém vem cá para frente para levar um Coran e recitar as palavras de Allah subhanahu wa ta'ala? Quando é que foi a última vez que nós pegamos o Coran para recitar as palavras de Allah subhanahu wa ta'ala? Vamos fazer uma comparação com o nosso celular e com as palavras de Allah subhanahu wa ta'ala. E é por isso que um sábio esteve a dizer que eu
sempre ficava admirado quando ouvia que os sahabas, radiyallahu anhum, constantemente estavam a recitar o Corão. Ao dormir, recitavam o Corão. Quando acordassem, recitavam o Corão. Quando estivessem no mercado, em todas as posições, nós sempre ouvimos que os sahabas, radiyallahu anhum, recitavam o Corão. Mas eu nunca percebia, nunca estava dentro, mas como é possível? Como é possível? Até que eu vi as pessoas com este aparelho. Em todos os lugares, nós temos conosco o nosso celular. Estamos sempre ocupados com o nosso celular. Se não é Facebook, é WhatsApp. Se não é WhatsApp, é Twitter. Se não é Twitter, estamos nas chamadas. Se não são chamadas, são mensagens normais. Mas este aparelho roubou o nosso tempo. Pode ser usado de boas e más formas. Mas, infelizmente, muitos, não digo todos, infelizmente, foram enganados por este aparelho. Foram enganados. Muitos. Ao passo que nós, com este aparelho, podemos ganhar inúmeras recompensas. Podemos baixar o Corão. Se não consegue andar com o Corão no carro, no seu local de trabalho, a partir deste aparelho, nós podemos recitar o Corão. A partir deste aparelho, nós podemos escutar o Corão. A partir deste aparelho, nós podemos ler aquilo que nos aproxima de Allah subhanahu wa ta'ala. A partir deste aparelho, nós podemos partilhar aquilo que atrai a satisfação de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas, infelizmente, muitos de nós fomos enganados e perdemos grande parte do nosso tempo em coisas fúteis, quanto que podíamos fazer muito melhor. Podíamos fazer muito melhor, e o tempo passa num piscar de olhos. Hoje você tem 20 anos. Perguntem, questionem. Ainda ontem eu estive a falar com uma pessoa idosa. Diz: juro por Allah que eu agora tenho 50 ou 60 anos e eu não sei como a vida passou. Perguntem aos nossos irmãos que estão sentados nas cadeiras. Um dia foram jovens como nós. Não tinham os cabelos brancos que hoje têm. Pergunta, aproximem-se deles e perguntem: como é que o vosso tempo passou? Como é que o vosso tempo passou? Poucos terão a resposta. Porque a vida terrena é uma ilusão. Nós estamos a demorar a perceber. Nós estamos a demorar a perceber. Porque, infelizmente, fomos iludidos por coisas fúteis. Portanto, no princípio, caros irmãos, eu dizia que o mês de Ramadã já bate as nossas portas. E o melhor preparativo que nós podemos fazer é limpar os nossos corações. Limpar os nossos corações de tudo aquilo que atrai a fúria de Allah subhanahu wa ta'ala. Aquele que nutre ódio pelo seu irmão, perdoa-lhe, não porque ele é fulano ou beltrano, perdoa-lhe porque Allah subhanahu wa ta'ala gosta que você perdoa. Porque Allah gosta que você perdoa. Ele até pode dizer: mas aquilo que ele fez para mim é imperdoável. Vamos contar. Vamos aceitar que é imperdoável. Veja que Abu Bakr radiyallahu anhu arda costumava dar uma mesada para o seu primo, cujo nome era Mistah radiyallahu anhu. Mas quando houve aquela propaganda de que Aisha radiyallahu anha cometeu adultério, este mesmo primo também esteve na campanha. Abu Bakr radiyallahu anhu arda jurou por Allah que este meu primo nunca mais terá um centavo de mim. Jurou por Allah. Allah subhanahu wa ta'ala de imediato fez descer palavras. وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى
والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Que não jurem em nome de Allah subhanahu wa ta'ala que não irão gastar para os necessitados, para os viajantes. Será que vocês não desejam que Allah subhanahu wa ta'ala perdoe os vossos pecados? Então perdoai. Wallahu ghafuru rahim, porque Allah é perdoador e gosta daqueles que perdoam. Portanto, ainda que seja uma coisa muito grave, não perdoa porque ele é fulano ou beltrano, ou porque é seu irmão, seu primo, o seu amigo. Perdoa por Allah subhanahu wa ta'ala. Se você perdoar por Allah subhanahu wa ta'ala, não terá a ousadia de medir a dimensão daquilo que ele fez para ti. Porque você está a perdoar por Allah subhanahu wa ta'ala. Você não espera nada dele. Você espera de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, caros irmãos, ninguém sabe se irá presenciar o mês de Ramadã. Ninguém tem garantia. Mas pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala para nos fazer presenciar, para que possamos aproveitar da melhor forma possível. Portanto, não retardem. Não retardem. Aquele que tem ódio, aquele que está mergulhado no pecado, que peça perdão ainda hoje. E a partir de amanhã, abra uma nova página para encontrar-se com Allah subhanahu wa ta'ala enquanto está satisfeito com Ele. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.